Dick queria falar com você quando tiver um momento. Olá, Dick. A professora Weasley disse que você queria me contar mais sobre o Tear. Ah, olá, sim, é sobre isso. Dick pensou em algo e ele... Acha que você precisa de mais espaço para as criaturas. Como o Dick dizia, ele tem uma ideia. Dick sabe como você pode testar o item de roupas que aprimorou no Tear Encantado. E quem sabe ajudar um velho amigo no processo. Do que está falando? Tobbs, um elfo doméstico, coleta sumo de sanguessuga para o mestre numa caverna perto de Hogwarts. O mestre do Tobbs não o deixa sair da caverna, e Dick sabe que lá está infestado de aranhas. Deve ser horrível. Sim. Dick não tem notícias do amigo há algum tempo. Como o item que criou no Tear tem um encantamento que pode ser útil, Dick pensou que você poderia testá-lo enquanto procura por Tobbs. Entendi. Pode deixar comigo, Dick. Vou encontrar o Tobbs pra você. Obrigado. Avise o Dick quando tiver notícias do velho amigo dele. Um mapa de astronomia. Será útil depois que o sol se puser. Proteja! Estupefaça! Reparo. Estupefaça. Comprindo. Plástico. Bombada. Proteja! Estupefaça.
Essa deve ser a caverna do Drops. É melhor eu entrar. O mestre do Tobbs é horrível. Tobbs? Tobbs? O Dick me enviou. Você tá aqui? Protege! Estupefaça! Confringo! Volvada! Glacius! Bombada. Revelio. Parece que o Tobbs esteve aqui há um tempo. Ele deve ter ido mais pro fundo da caverna. Protege! Stupefy! Confringo! Oito patas já é demais. Isso não pareceu muito reconfortante. Confringo! Confringo, bombada.
Comprindo. Bomba. Cruzio. Flaxus. Revelio. Confringo. Ah, não. Acho que aquele elfo doméstico é o Tobis. Pobre Tobis. Foi abandonado aqui com as aranhas. Aquela mesa parece familiar. Acho que voltei para a entrada da caverna.
Voltei da caverna, Dick. Maravilha! Dick espera que tenha mandado lembranças ao Tobbs. Lamento dizer isso, Dick, mas o Tobbs se foi. Parece que ele não conseguiu evitar as aranhas. Minha nossa! Era isso que Dick temia? Sozinho naquela caverna por tanto tempo? Pobre Tobbs. Dick e Tobbs já tiveram o mesmo mestre. Quando ele morreu, fomos separados. Dick sempre quis que Tobbs fosse enviado para Hogwarts também. Dick tem sorte de servir a bruxos e bruxas tão gentis como você. Dick vai sentir muita falta do amigo e vai fazer um brinde a ele com muito pesar. Lamento pelo seu amigo, Dick. Obrigado. Você é muito gentil. Dick gostaria de ficar um pouco sozinho, se não se importa.